Gente, olha que agonia. É como se o ombro desse uma deslocada. É bem diferente desse outro aqui, ó. Esse kinésio que eu tô colocando é mais para uma estabilização dessa região do ombro dele. Então ele fica com aquela sensação que tem um negócio prendendo o braço dele. Então, principalmente na hora de treinar, esse kinésio aqui ajuda muito, porque às vezes as pessoas sentem que o braço, tipo, tá indo mais pra frente. E conforme a gente coloca esse kinésio, fica fazendo postura, não é que ele vai funcionar como se fosse uma cinta, tá, gente? Não, mas ele vai ficar a todo momento ali te lembrando que tem um negócio te puxando pra trás. Principalmente quando é no ombro. Eu vou puxar bem pra trás. Faz postura. Isso. Maravilha. Então, vai sair da sessão todo colado, mas com o ombro no lugar. É isso que importa. Pode fazer o movimento de novo?